O último treino do Pato Futsal foi marcado por muita conversa e os últimos ajustes para o confronto desta terça-feira. O jogo é tratado como chave para a classificação para a próxima fase da Liga Nacional. O Pato enfrenta um adversário que ficou marcado nos últimos anos, o Atlântico de Erechim. O comandante do Pato acredita na vitória. Esperar para a gente fazer um jogo organizado contra o Atlântico, conseguir um bom jogo, uma boa vitória, porque, como eu falei, nos credencia aí, ó, primeiramente a classificação nessa reta da linha. O desfalque para o jogo é o fixo Rangel, porém o Pato tem a volta de Gé, Rodriguinho e Cabreúva. A semana marca também a saída do goleiro Ale Falcone. O camisa 20 confirmou sua transferência para Portugal, mas ele fica no Pato até o final do mês. Foi confirmado pelo clube, né? Após o acordo que a gente fez com o clube há um tempo atrás, o Portimonense de Portugal entrou em contato com o Pato, né? Houve o pagamento da multa, né? Então nós decidimos que seria uma boa saída para nós, para mim também, e para o clube, para minha família também. Foi muito conversado, uma decisão muito difícil, muito dolorida, né? Porque desde que eu cheguei aqui eu me identifiquei muito com o Pato, né? Sempre tive esses sonhos, almejava, né? Eu não consegui ter tanta continuidade, tantos jogos de sequência, mas eu tenho certeza que quando eu entrei dentro de quadra aqui, eu dei a minha vida aqui pelo Pato Futsal. Os ingressos estão à venda a R$50 e R$25 a meia entrada. O jogo diante do Atlântico está marcado para as 20 horas no Dolivar Lavarda.